Plantão Veterinário, patrocínio Estância Liberdade. Esta marca tem raça. E Cabanha do Parque, genética comprovada. É importante saber qual é o tipo de verme que está acometendo o potro. Porque daqui a pouco está usando um princípio ativo que não atinge aquele verme em específico, né? Ou tu está usando um vermífugo que já tem resistência, né? Porque os animais acabam, os vermes acabam se tornando resistentes a alguns produtos. E tu, um APG, tu vai ter uma visão do que está acontecendo com o teu plantel. O APG, que é um exame que tu faz para detectar a quantidade, a qualidade de vermes que estão acometendo o teu potro. É um exame simples, barato de se fazer. Tu coleta de 5 a 10 gramas num saquinho limpo, né? E tu manda para o laboratório. Tem que ser acondicionado no gelo. Tem uma duração de 24, 48 horas no gelo. Depois desse tempo, tu não pode aproveitar aquela amostra. Tu não precisa coletar de todos os animais. Tu pode fazer uma amostragem de 10 a 20% aleatório, né? Ou pegar aqueles animais também que tu, eu acho que esse está mais magro, eu acho que esse aqui está com pelo mais feio. Tu pode fazer desses animais também, se tu quer saber exatamente se ele está tendo algum problema relacionado à verminose. Deve custar hoje em torno de R$2, R$3 cada amostra. Então é uma coisa realmente muito barata e que todo mundo tem acesso. A gente tem que estar atento também ao local onde o animal vive, né? Se tu tem esses animais só num piquete, só num potreiro, não é o ideal. O ideal é tu fazer um rodízio de piquetes, porque a ação da chuva, do sol, faz com que esses ovos dos vermes acabem morrendo, secando. Então, se tu deixar os animais sempre no mesmo lugar, vai ter uma reinfestação.